Bom dia a todos. Eu sou o Sérgio e seja muito bem-vindo a esse canal. Olha o perigo. O carro do cara é meio velhinho. Eu não vi a luz de ré acesa. Mas eu coloco na edição aí se a câmera gravou. Estou indo no correio fazer a entrega aqui de um adaptador de microfone que eu vendi pelo Mercado Livre. Mas o vídeo vai ser sobre minhas primeiras impressões nessa moto aqui. O que eu tô achando dessa moto? O que ela tem de diferente das outras, né, que eu tinha? Um vídeo de primeiras impressões, gente. Eu tô andando com ela a 123 km aqui, ó. Acho que dá pra ver, né? Então, é um vídeozinho de primeiras impressões. Mas você sabe, antes de começar o vídeo, eu espero que vocês estejam bem. Gostaria que vocês acompanhassem o canal, se inscreva, faço esse convite. Se gostar do vídeo, deixa o seu like. Então, gente, primeira vez que eu tenho uma moto mais alta. Então, eu que sou baixo, cara, não é muito bom não você ser baixinho e ter uma moto meio alta. Eu tenho 1,70 mais ou menos de altura. Mais ou menos isso aí é minha altura. Não tenho mais que isso não. Mas assim, a moto ela é alta, mas não é tão alta. As outras são mais altas, tipo a Lander, a XRE. Só que XRE tem um porém, que ela é mais alta, só que o amortecedor dela é mais molenga. Então, você sentando na XRE, ela vai abaixar. Ela se torna praticamente dessa altura aqui. Ela fica dessa altura aqui quando você está sentado. O amortecedor dela dá uma sentada. Assim, gente, tirando o fato dela ser mais alta, a posição de pilotagem dela é totalmente diferente. Eu fico bem mais ereto aqui na moto. Estou bem mais sentado na moto do que nas outras que eu tinha. Estou bem mais sentado. Só que eu sinto um pouco de desconforto, gente, aqui no guidon. O guidon ele é mais recuado do que das outras motos que eu tinha. Então, meu cotovelo ele fica meio dobrado. Eu não estava acostumado com isso. Meu cotovelo estando meio dobrado, ele, quando eu vim de Osasco, ele, não é que ele doeu, mas ele incomodou. Então, eu senti isso na minha primeira vinda da concessionária até minha casa. Eu estou pensando, se eu não me acostumar mesmo de verdade, quando eu for pegar um passeio aí, eu vou colocar esse guidão um pouco mais para frente, para ele avançar um pouco mais. Eu desaperto aqui, isso aí é fácil. Eu desaperto aqui, ó, e jogo ele um pouquinho mais para frente. Então ele vai ficar com o braço um pouco mais esticado. Eu não sei se vai ser preciso, mas se continuar do mesmo jeito, eu faço. Beleza? Isso aqui é tranquilo. Outra coisa que eu tô sentindo muita diferença não é a parte da embreagem aqui que é molinha, mas na hora que você vai passar a marcha é muito duro, gente. A marcha dessa moto, eu que tava acostumado aí vir de um Interceptor, que é uma baita de uma motinha. Se você tiver condições de comprar aquela moto, cara, vai lá dar um passeio, ver se é aquilo que você quer, aquele meio, aquela motinha retrô, né, aquele modelinho retrô, e dê uma conferida, cara, que aquela moto ali eu achei excelente, tá bom? O passador de marcha ali, aqui do pé, onde você troca de marcha, da Intercepto, cara, parece de uma CG, pra você ter uma ideia, de tão leve. Você não precisa nem estar usando tênis para trocar de marcha, assim,
sem doer seu pé. Deu pra entender, né? Essa daqui não, essa daqui é bem dura mesmo. Essa daqui é bem durinha, bem justa. Essa daqui parece mais, tá parecendo mais quando eu tinha a Fazer 250. Quem tem a Fazer 250 sabe que é quando você vai trocar de marcha, ele é meio dura. Então essa daqui se parece muito com a Fazer nesse sentido, tá bom? Então ela é bem durinha, eu não sei se vai melhorar. Vou relatar isso aqui também. Vou relatar isso aqui também na garantia, né? Quando eu for. Eu tava conversando com o proprietário, a dele, ele falou que não é tão dura não. Falou que é bem molinha. Então eu vou comentar isso aqui lá no, quando eu for fazer a primeira revisão, pra ver o que eles falam. O que mais que eu posso falar? As primeiras impressões, né? É... uma coisa que eu senti muito, cara, foi a força do motor, mano. Senti demais. Quando eu peguei essa moto, quando eu tô subindo, tem uma subidinha que vai pra casa da minha mãe, né? Que é uma subidinha leve. Se ela tiver de terceira como tá aqui, ó, se ela tiver subindo um pouquinho, ela já começa a se tremer. Sabe quando você perde força querendo pedir marcha, querendo que você dê essa marcha, jogue pra segunda? Essa daqui faz isso. Com a Intercept, cara, você fica tão acostumado com o motor forte, que do jeito que você vai, você vai. Você não precisa ficar trocando de marcha pra tudo. Então essa daqui eu senti diferença nisso também. É bem diferente, cara, a força da moto. O banco eu achei mais confortável que o da Interceptor. Não vai passar não? O banco eu achei mais confortável que o da Interceptor. A posição de pilotagem, já falei que você fica mais ereto, então suas costas devem doer menos. Eu pretendo colocar alguma coisa aqui pra mim colocar o pé. Olha o correio aí, opa, o correio tá vazio. Uma coisa pra mim colocar o pé. Correio. Vou colocar a moto aqui, ó. Aqui, gente, aqui eu comprei, ó. Aqui eu comprei a minha Twister, ó, na Honda aqui, ó. Comprei minha Twister aqui. Então, gente, se tiver mais alguma coisinha, eu falo depois aí no correio. Eu vou aqui no correio pegar a senha rapidinho, eu já volto aqui com vocês. Cara, foi muito rápido o correio, viu? Só tinha eu. A primeira vez que acontece isso. Ó, gente, uma coisa bacana também dessa moto, vou até falar mais sobre ela depois, é sobre o pisca. Dá pra você ouvir o pisca aí? Eu acho que não, que tá muito barulho aqui. Mas eu queria agradecer também a esse pessoal que confia em mim comprando minhas coisas. Vendi essa semana, eu tive aqui, segunda-feira eu tive aqui. Eu cheguei a vender uma outra câmera pro Bruno. Ele é de Alagoas. Aí eu cheguei a vender a câmera pro Bruno esse segunda-feira. Hoje eu tô vendendo um adaptador de microfone. Vendi outra câmera pro Sidão. Vendi pro Sidão a câmera, outra câmera. Vendi pro José Guedes outra câmera, que eu não falei em vídeo. Grande abraço pra vocês, meu querido. Muito obrigado pela confiança. Muito obrigado mesmo. O que mais que eu tenho que falar? Ah, gente, o painelzinho dela todo digital, né? O painelzinho dela todo digital. Eu acho aquele painelzinho da outra mais bonito que esse. Esse aqui tem mais, um pouquinho mais de informação. Mas eu acho aquele painelzinho mais bonito que esse. Caramba, eu tô com a sensação
de que estou esquecendo alguma coisa. Sabe aquela sensação de estar esquecendo alguma coisa? Estou com essa sensação, mas eu acho que não é nada não. Estou indo agora para o salão, vou abrir o salão. Vocês sabem que eu trabalho na barbearia, né? Corto cabelo masculino. Estou indo para casa agora. Ah, outra coisa, e a última, eu não tô mais lembrando de nada assim, de primeiras impressões. Gente, vocês sabem que eu não elaboro nada meus vídeos não. Eu vou falando o que eu lembro. Penso no tema, coloco, ligo a câmera e vou sair falando. Vamos dizer que é quase um motovlog aí, raiz, né? Não faço texto, não elaboro nada, não faço pesquisa. Assim, só relato para vocês aquilo que eu tô sentindo. Outra coisa que eu percebi com essa moto aqui foi que eu tô andando mais rápido dentro da cidade. Essa moto aqui, por ser alta, proporciona isso. Você não sente tanto buraco, tanto essas pequenas falhas no asfalto. Então a gente acelera mais um pouco, que a gente não sente isso. Com as minhas outras motos, com a Interceptor, eu não andava tão rápido. Quer dizer, não é que eu ando... Deixa eu explicar melhor, né? Não é que eu ando acelerando igual um doido, não. Não é isso, não. Não é isso que eu tô falando, não. Mas eu não acelero tanto, eu não andava tão rápido. Eu não fazia esse caminho aqui, esse percurso, no mesmo tempo, não. Eu fazia esse percurso num tempo maior. Deu para entender aí, né? Na Interceptor andava bem mais devagarinho aqui, porque ela pulava um pouco mais. Então eu andava um pouco mais devagar. Com essa daqui não, com essa daqui você não sente muito buraco, esse tipo de coisa. Então você acelera mais um pouco. Eu acho que é só isso mesmo, né? Aqui eu tô fazendo um teste com essa câmera também, que é nova, que eu comprei. Outra câmera, tô vendendo, gente. Tem essa câmera aqui para vender, a GoPro Hero 4 Silver, aquela que tem uma telinha atrás, tá novinha, gente. Novinha. Essas câmeras não tem mais nova no mercado não, viu? Mas essa daqui tá novinha. Os caras recondicionam, né, a câmera, então ela fica novinha. Tô vendendo essa e tenho outra para vender, tá bom? Só que a outra é meio cara. A outra câmera que eu tenho, essa daqui já é mais, já é um preço mais em conta. É uma ótima câmera para você começar a fazer um motovlog, tá bom? Eu acho que é só isso mesmo. Grande abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, assim se Deus permitir. Fui, gente, grande abraço e tchau.